Ah, os caras falam, né? Pra ter tranquilidade, ter calma, né? Às vezes é um pouco de ansiedade demais. Ah, mas eu já passei por uma situação dessa idade. Já acabei me amadurecendo pelo jogador, só que tá aqui. Às vezes estava fazendo. Aí trabalhando pra melhorar. Se vocês quiserem, sabe? Ah, só tá faltando refrigerante. Fazer o gol e vou dar muita alegria pra você. Tomás, você falou dessa sua fase, eu me lembro bem disso, eu conversei com você. E agora você está passando por uma nova fase. Naquela época você estava machucado. Hoje, você conseguiu, já conseguiu assimilar o que pode ter acontecido? Machucado você não está. Pode ter sido um problema extra-campo, alguma coisa desse tipo? Totalmente, né? Foi um problema extra-campo, mas graças a Deus foi tudo resolvido. Tá tudo resolvido, tô trabalhando. Agora eu tô pensando sério, né? Minha equipe, sei da minha condição, sei que eu posso render muito mais e estou trabalhando para isso. Você sabe que é um jogo muito importante. Se vocês quiserem saber, eu vou botar o resultado da minha equipe. Principalmente vou lutar, vou batalhar para que saia um resultado positivo. Diego, você vinha atuando normalmente nos últimos dias? Não, eu estava atuando até o último jogo agora, foi no sábado pelo Campeonato Gaúcho, onde a gente se consagrou campeão. Então, estou bem fisicamente aí, espero aí nos próximos dias deixar também a parte física aí, que eu posso estar à disposição aí, treinador. Qual é a sua principal característica, como lateral esquerdo ou como ala? A procura está sempre auxiliando na marcação, mas a minha principal característica é sempre procurar chegar à frente aí, estar colocando os atacantes aí na melhor posição aí que possa estar fazendo gol e ajudando.